E, e a questão da, da massa muscular? Geralmente, quando uma pessoa emagrece, ela perde um pouco de massa muscular. Tem como a gente preservar? Então. Tem, tem como preservar, respondendo já, tem como preservar. Você vai, claro, que se é um paciente que tem 200 quilos e ele vai chegar a 100 quilos, ele vai ter uma perda de massa muscular também. Ele vai perder tudo. Sim. Entende? Ah, não, mas é melhor ficar com 150? Entende? Melhor ele perder e depois ganhar? Não, na verdade, ele vai se ajustar inteiro. Ele vai se ajustar inteiro. E aí, quando ele teve essa perda, né, dentro do total do, do, do da somatória dele, ele vai fazer o quê? Ele vai fazer. Métodos, por exemplo, uma musculação, para poder vir a ajudar a, no ganho da massa muscular, ver a parte hormonal. Porque às vezes os hormônios ele estão desajustados, entende? Você vai perder massa muscular. Passou dos 40 anos, você já vai ter uma, uma perda gradativa da sua parte hormonal. Então, se é importante. O... A parte alimentar, o exercício físico. Então, você vai fazendo novas estratégias, mas que vai ter uma perda dependendo da quantidade de peso eliminado. Se for uma perda menor, ai, perder 15 quilos, 20 quilos, entende? Tem como você fazer o paciente segurar essa massa muscular, ajustando a alimentação dele e com exercício físico. São duas estratégias. E o sono também, isso que eu esqueci, é extremamente importante para adequar toda a parte também metabólica. Entendi. Então, é, é um negócio integral, né? Não é só um ajustezinho aqui, outro aqui. Nós somos é né, corpo, alma e espírito. A gente pensa uma coisa e faz outra. Nós somos o que nós pensamos. Nós comemos, nós não somos o que nós comemos. Nós somos o que nós pensamos. O pensamento ele é muito importante. Ele vai determinar para onde você vai. Me fala hoje, anota no papel hoje. Vou fazer essa dica legal. Anota no papel seus pensamentos ao longo do dia. Nota, nota tudo que você pensa. Você vai ver que esse vai ser o seu futuro. Vai ser o seu reflexo se você não mudar. Se você fica, enfim, tendo pensamentos do passado, pensamentos ruins. E isso vai determinar o seu futuro. Quem você vai se tornar. Então, se você quer mudança, começa mudando a tua mentalidade. Mudando o que você não quer. Falar, eu não quero isso, isso isso. Então, ok, já entendeu o que você não quer. E o que você vai fazer para mudar? Qual vai ser a estratégia? Então, o fato de você já começar a escrever e a ver o que os seus pensamentos... Já é uma forma. Se você pensa em comida o dia inteiro, se você pensa o dia inteiro em comer bobeira, se você está estressado o dia inteiro, você vai optar em coisas saudáveis, você vai optar em ir para academia, você vai chegar na sua cama, você vai deitar no sofá e acabou, vai pegar o iFood, acabou a conversa, e não vou fazer isso daqui, porque é difícil. Como se motivar e meio à desmotivação? É porque hoje também tem muita, muita exposição à recompensa. Nunca na, na história foi tão fácil comer comidas. Que estimulam tanto a nossa química do prazer. Então, por exemplo, é, tava até conversando com meu irmão. Ele falou que a primeira vez que ele comeu McDonald's, em 1980, sei lá quando que foi, ele falou: Cara, foi uma explosão. Tipo, ele lembra até hoje a primeira vez que ele comeu o McDonald's. Hoje, doce, qualquer coisa. A gente passou agora, foi almoçar aqui e passamos em frente a uma. Do outro lado da rua tem uma loja de churros. A gente passou em frente, aqui eu tô. Eu passei pela. pela comilança lá na viagem e cortei tudo. Eu tô, tipo. Parece que foi uma lição para mim nessa parte de comida agora que eu tava um pouquinho desajustado. Mas é uma coisa que dá vontade. E ao tempo todo. Você vai num restaurante, a parte final da fila ali tem um monte de doce. Como é que a pessoa faz pra ter essa mente forte? Primeiro, ela tem que estar tá nutrida. Primeiro ponto. Tem que estar tá nutrida. Porque o cérebro, lembra que tem essa diferença dos estudos científicos? Nutrida. Então, o fato dela de estar tá nutrida. Ela já tem, vai ter mais autocontrole e ela tem que falar para um pouquinho. Isso daí é a forma mais fácil, certo? É, é a questão da indústria alimentícia é o que mais vende. Por quê? Porque você está sob um estresse, sobre ansiedade. A gente vive na era da ansiedade. Ansiedade por várias coisas. E por exemplo, tela de celular, aquela luz e tudo isso, né? Hoje em dia dificilmente as pessoas leem um livro. Então, quando você começa a voltar no passado, como era antigamente? Certo? Tinha-se tanto. Tinha internet, telefone, lá, não tinha. Então o que, que você fazia? Você chegava antes de né, uma hora, duas horas, antes de dormir, seja três horas. Antigamente era assim, umas 19, a última refeição era umas 18, 19 horas. Depois era chazinho. Depois ia pra uma leitura. Nossa, é verdade. Você tinha muito menos ansiedade. Se você pega sua mãe, seus avós, entende? Então, assim, hoje em dia é, é todo um ciclo. É a televisão, é a competição, é o excesso não pode ficar para trás. É, é tudo os gatilhos, como a gente né, sempre fala, você sempre fala aqui, né? Os gatilhos. É, sempre você tem que estar tá antenado. Então, quando você começar a voltar. Né? A como era antes, a sair um pouco disso, você vai conseguir ter mais controle do que você quer, porque é o seu cérebro que quer. Aí você fala: pera um pouquinho, quem é que manda aqui? Pera um pouquinho, eu não tô precisando disso agora. Você tá com fome física? Tá doendo o estômago? Tá dando cansaço? Né? Começa a abrir a boca, é sono? Né? De que tá precisando do alimento? Não, é uma fome emocional. Então, tô desnutrido? Esse é o primeiro ponto. Tô, tô andando como? Tô muito estressado, tô trabalhando demais, tô correndo atrás do vento, que a pessoa que trabalha aí muito tempo, dorme de madrugada, né, Tudo por conta da, da vida financeira vai custar, vai custar alto, vai custar alto, vai chegar uma hora que o organismo vai parar. E aí, você vai ter que pegar o dinheiro que você ganhou e ter que investir na saúde. Então, melhora o equilíbrio. Então, para você ir transformando a tua mentalidade, não é, como eu disse, não é do dia pra noite, mas passou pela loja, acabou de almoçar, para um pouquinho. Aí você tem que já ir conversando com o seu cérebro. Você é, tem que com... é uma conversinha. Tem que desarmar o, gacha, o... o negócio do hábito. Tem né? que desvalidar. Tem que desvalidar. Você tem que entender, porque são as recompensas imediatas essas. É a recompensa imediata. Mas é uma recompensa de cinco minutos. Sim. E depois você fica mal, né? Mal. Aí vem aquele ciclo, aquele buraco negro. Certo? É fora que vai te dar um cansaço, né? Você vai ficar indisposto. Vai se sentir, poxa, não consegui nem me segurar. É porque hoje tem alguns vídeos até que circulam no Instagram de ruas de Nova York em 1920. Todo mundo magro. Todo mundo magro. Aí hoje, você olha na rua, metade, no mínimo, metade das pessoas estão acima do peso. No mínimo, metade. Então é. E como que a vida que, que é lá não para o tempo inteiro? As pessoas pra cima comendo na rua, sanduíche, pizza, tudo que é. O fast food. Certo? O seu lá. Então, então você vê os hábitos. É o hábito. Entende? Aquele que freia a boca, freia o corpo inteiro. Isso é muito forte. Entende? Então a pessoa que conseguiu segurar, ela consegue qualquer coisa. Tem, tem vários estudos mostrando que crianças que conseguiam é, fizeram um estudo, que era deixava a criança com uma, um estudo com crianças americanas. O que, que criança americana gosta? Marshmallow. Deixava o marshmallow, saindo da sala e ficava filmando. A criança que ó, não é para voltar, e na hora que não é para comer, e na hora que eu voltar, você vai poder pegar dois. Tinha crianças que virou, opa, já enfiava na boca. E tinha crianças que conseguiam esperar. Fizeram-se um estudo depois, mais tarde, eu acredito que uns 10, 20 anos, as, pessoas, as, as crianças que conseguiram se controlar e esperar foram as mais bem-sucedidas. Em cargo, em tudo. Entende? Então, pra você ver, aquele que controla a boca, controla o corpo inteiro. Caraca. É uma das coisas mais difíceis mesmo de você. Exatamente. Porque é muito fácil, é muito acessível, né? E, e é extremamente viciante. Viciante? O nosso tá Aquilo que você falou me lembrou. Eu fui no museu. Como é que chama? Não sei se era o Dom Pedro. Acho que era o Dom Pedro. Tem uma casa lá no Rio de Janeiro. Tipo, eu fui com a Liri lá. É o um museu do. Eu acho que era do Dom Pedro, enfim, de um dos primeiros caras do Brasil ali. Da, da época da independência, ou não sei, se, não, não foi da independência, não, eu não manjo muito dessa história, mas enfim, foi um 1800 ali, um cara famoso ali, um cara importante, é, um cara importante do Brasil, <laughs> o cara que governava o Brasil na época, não sei qual que era o regime, enfim, e aí tava lá a rotina dele, ele jantava quatro da tarde, era o jantar do cara, quatro da tarde, e ele acordava três da manhã, ah, com certeza, tipo, era tudo divertido, o cara acordava três da na manhã, na verdade era o certo, né, nós é... que estamos tá tudo divertido, né, e ele. Quatro da tarde eu já tinha jantado, aí depois ele ia estudar, ia ler. Viveu até quanto? 200 anos? Não sei. <laughs> não sei quantos anos ele viveu. Mas foi. Não sei se era o Dom. Claro, que é relativa, né? A longevidade. Não, cara, eu tô errando o nome. Não, não acho que é o Dom. Pedro. Mas enfim, é um museu que tem no Rio de Janeiro. É com relação à longevidade, né? É claro que, que são muitos fatores para isso, né? Só que quando você tem uma alimentação, tem pessoas que têm uma, uma fragilidade maior, uma sensibilidade maior e que mesmo se cuidando ficam doentes mais vezes ou com coisas mais graves. Imagina se não cuidasse? Sim. Já teria morrido, entende? Então, para você ver como antigamente, se a gente retomar as práticas antigas, nós vamos conseguir vencer em todas as áreas. Na ansiedade, porque hoje o que que lidera, né? Ansiedade. Tem até um livro que eu gosto muito, que foi escrito por um neuro americano, A Dieta da Mente. Eu gosto muito desse livro. Então, quando você começa a voltar essas práticas, começa a nutrir seu organismo, você vai conseguir ter boas escolhas. Enfim, você vai conseguir chegar no seu resultado, manter o teu peso, manter porque hoje o que, que esse livro traz né ansiedade a síndrome do pânico a depressão é o alzheimer e várias outras coisas que vão se desencadeando também pela nossa alimentação também tem fatores genéticos Claro que tem vários fatores, mas a alimentação também é muito importante. Meu nome é Elias Mamã e esse é um corte do Verdade Cast, o podcast que tem a missão de descobrir novas verdades sobre todas as áreas que vão te ajudar a crescer na vida. Para assistir o um episódio completo, clica aqui e não se esqueça de se inscrever no nosso canal.